Desculpa, rapaz. Hã? Já vamos fechar. Josefina, pode-se saber onde você se meteu o dia todo, minha filha? Tia Carlota, por favor. O Demétrio está prestes a entrar por essa porta. Preciso de um favor gigantesco. Não diga a ele que eu saí, por favor. Mas por quê? Favor, depois eu explico. Ai, tá tão estranha. Boa noite. Meu amor, finalmente chegou. Eu estava dizendo pra tia Carlota que eu tô morrendo de fome, mas que eu não ia jantar antes de você voltar. É, meu bonitinho, a Josefina e eu ficamos enfiadas aqui em casa o dia inteirinho. Aí não sabe, papo e mais papo. Estávamos te esperando pra jantar. Não, não, vocês estão muito amiguinhas, eu não quero jantar. Eu não tô com fome, eu tô cansado. Mas tem que comer alguma coisa, Demétrio. Eu comia num restaurante antes de chegar. Bom, pelo menos faz companhia pra nós duas. Ah, não, é que eu tô cansado, eu prefiro ir tomar um banho. Cansado de quê, meu filho? Você também não vai me dizer de onde está vindo. Porque a sua mãe chegou há pouco tempo e também não quis me dizer nada. É, tia, por que não vai ver se o jantar já está pronto e depois você avisa pra gente? Tá. Obrigada. Tá. Obrigada, tia. Com licença. O que vocês duas estão armando, hein? Por que? Que foi? Eu é que pergunto. Demétrio, como é que foi? Mal. Mal. Eu fui a muitos lugares, eles pedem o diploma, me pedem experiência, mas... Não, Demétrio. Não se preocupe. Eu tenho certeza de que em breve vai encontrar alguma coisa. Eu tô cansado. Eu acho que eu vou me deitar. Não. Eu vejo você depois no quarto, não, tá? Não. Não vai, não.